Fala aqui, gente, Fares na área, começando mais um vídeo novo aqui no canal. E hoje, mais BitKeeps do lado com vocês. No vídeo de hoje, tropa, vamos estar reagindo aí ao filme do O Recruto, do Thiago Dionísio. Até que fim, né, tropa? Ele tá começando aí a liberar os episódios do filme do O Recruto. Inclusive, quem me avisou foi vocês nos comentários aí dos últimos vídeos, né? Quero agradecer aí geral que tá deixando like, se inscrevendo, comentando. Inclusive, tropa, quero até pedir uma coisa pra você: comentar qualquer coisa nesse vídeo aí e nos próximos, qualquer coisa mesmo. Bate o dedo no teclado aí e comenta pro YouTube entender que o canal tá de volta e começar a ajudar no engajamento aqui do canal novamente, beleza? Comenta aí qualquer coisa que vai ajudar, beleza? Hoje vamos estar reagindo aqui ao trailer do Recruta, porque é a primeira vez que eu reagi, cara, faz bastante tempo. Como todo mundo sabe, né? Eu tô um bom tempo sem postar vídeos aqui no canal, cara. Tô por fora aí de um par de coisas, certo? E o trailer foi postado dia 28 de abril de 2021. Então, mano, de abril de 2021 pra cá, já aconteceu várias coisas. Já esqueci também, cara, até desse trailer aqui. Então vamos estar reagindo ao trailer e depois vamos estar reagindo ao episódio 1, 2, 3, 4, 5, 6 e até onde vai, beleza? Eu espero que não dê nada aí do YouTube, negócio de direitos autorais. Vou até deixar o link na descrição aí, né, do canal do Thiago Dionísio, pra evitar esse tipo de coisa, beleza? Vamos tá reagindo aqui ao trailer. Vou até mudar a tela aqui pra vocês. Rapaziada, inclusive, deixa nos comentários se você curte esse tipo de react com a minha imagem assim de lado, né, e a imagem desse lado aqui, ó, do react, né, da imagem da tela do meu computador mais pequenininho. Eu faço dessa forma pra tentar evitar esse problema de direitos autorais que tem no YouTube e todo mundo sabe, beleza? Deixa aí nos comentários o que é que vocês acham dessa forma aqui, desse formato, beleza? Tamo junto? Vamos reagir aqui ao trailer do Recruta. 100 mil likes e 2 milhões de visualização. Cê é louco, parabéns, viu, Thiago Dionísio? Já tá com 1 milhão, né, no canal dele. Rapaziada, eu acho até que eu comentei com a minha conta principal, como eu tô na minha conta secundária, né, não aparece aqui, mas eu acho que eu comentei no tempo, beleza? Bora lá reagir ao trailer do O Recruta, bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11 caras, né? 12. Criadores do Baculejo. Eu tenho 15 anos de corporação. Eu nunca vi uma turma tão ruim como essa. Ó, gordinho. Só em olhar pra vocês, eu vejo que só tem um bando de fracos. Caralho, mano, o cara aí tá sugado, viu? Quantos anos, guerreiro? 18 anos, senhor. É, a vida já destruiu com o senhor. Aqui o senhor não vai sofrer nada, não, viu? Nem se preocupe. Mano, e o pior é que quando você tá na etapa do alistamento, né, pra quem vai servir ou quem vai se alistar aí, vai passar por esse período, tem uns camarada que é sugado, cara, que já tem a barba completa, já é, cara, se você vê assim, mano, esse cara aí tem uns 30 anos, mas não, o camarada tem 18, que realmente tá sugado, a vida sugou o cara. Ó o cabelinho, caralho, cortou o cabelo do cara. Cara, o Thiago Dionísio tem muito cara de recruta. Pelo menos nesse tempo aí, né? Atualmente eu não sei como é que ele tá. Depois que ele estourou aí, né? Começou a fazer vários vídeos, trabalhar demais, deve estar um pouco mais sugado. Mas nesse tempo aí, o bicho tinha cara de recruta, viu, mano? Bom, pedala, Robinho aí. Na instrução de hoje, os senhores vão aprender a diferenciar os animais peçonhantes de não peçonhantes. Ô, sargento, eu tô vendo que essa instrução vai ser demorada. Tem como ser sentado, não? Pra descansar, eu estiver daqui. Tá de sacanagem, né, guerreiro? Voltando, senhor. Aí. Não peçonhantes. Cabeça estreita e alongada, coberta por placas, pupilas redondas. Querido, comanda esse pelotão aí, xerife. Pilotão, sentido? Não, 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 peraí, xerife. Que voz de comando é essa, xerife? O senhor tá comandando o pelotão ou a gaiola das popozudas? Licença, senhor. Permissão pra falar? Não. Permissão pra me retirar? Não. O senhor vai ficar aí até eu esquecer do senhor. É isso, soldado omisso. 24. Ui! 24, senhor. Deixa o like aí, viu, 24. Mostra pra ele como é que faz, 24. Atenção, pilotão! Sentido! Muito bom, hein? Vivacidade no pelotão! Ah, o pilotão tá com querência no 24, viu, mano? É bom. Eu acho que isso ainda aguenta metade do percurso, viu? É. Cuidado pra boneca não quebrar as vezes. Aí, se ajeitou. O soldado apagado. O gordinho correndo atrás de um burro, hein? Só vai, guerreiro. Caralho, 24 já chegou, mano. Sempre tem um bizonho, né, cara? Que vira pro outro lado, sempre tem. Senhores, eu preciso de 2 voluntários. É pra quê, senhor? Só preciso de mais um agora. Ah!
O recruta. Acabou? Em breve. Olha o soldado apagado. Ô, guerreiro. Tava quase esquecendo do senhor, mas volta pra aí. Não esqueci ainda, não. Só lamentos. Acabou agora? Um filme de arroba Thiago Dionísio, direção de Laranjada Filmes. É isso, mano. Parabéns, viu, mano? É parada diferenciada. Inclusive, rapaziada, deixa nos comentários aí se toda essa tropa aí, 12 caras, né, estão participando do episódio 1, 2, 3, 4. Eu juro pra vocês que eu ainda não assisti. Vou assistir em vídeo com vocês aqui no canal, beleza? Deixa aí nos comentários se toda essa tropa tá participando também, beleza? Então, o vídeo de hoje é isso aí. É um trailer curtinho, né? No próximo vídeo aí, vou estar assistindo o episódio número 1. Então, deixa o like pra fortalecer, se inscreva no canal, caso não for inscrito. O canal do Thiago Dionísio tá aí no link da descrição, beleza? Salve, Thiago Dionísio. Tamo junto demais. Forte abraço, fique com Deus. Progresso sempre. Fui.